Alô, meus queridos amigos e irmãos, que Jesus abençoe a cada um de nós. A nossa conversa fraterna de hoje tem como título O Espírita e a Questão do Batismo. Bem, meus queridos irmãos, qual de nós espíritas que é pai e que é mãe já não se defrontou ou se defrontará com a velha questão do batismo? Eu mesmo tenho duas filhas que já são moças, mas que quando eram pequenininhas estudaram no colégio de freiras aqui no Recife, o Colégio Rosa Gatorno. E à época, eu e minha esposa convivemos de perto com essa realidade em conversa com alguns pais. Porque chega o momento em que o teu filhinho, a tua filhinha, chega com o seguinte pedido: Papai, mamãe, quero ser batizado. Por quê, meu filho? Meus amiguinhos na escola dizem que irei para o inferno se não for batizado. Diálogos assim exprimem as dificuldades das crianças cujos pais participam de movimentos religiosos onde não há o batismo, que, segundo a orientação ortodoxa, promove nossa reconciliação com Deus, após uma briga que não foi nossa. Os culpados teriam sido Adão e Eva, expulsos do paraíso, por cometerem o pecado da desobediência. Sua culpa, como se fora infalível mácula genética, transmitir-se-ia desde então a todos os descendentes do mitológico casal, impedidos de uma comunhão plena com Deus, até que se submetam às virtudes mágicas daquele ritual. O batismo foi durante séculos um dos instrumentos de afirmação do catolicismo, a impor como axioma um lamentável equívoco dogmático: fora da igreja não há salvação. Qualquer pessoa medianamente informada sabe que semelhante concepção teológica é, na verdade, uma aberração, porquanto bilhões de seres humanos têm transitado pela Terra ao longo de séculos sem nenhuma notícia a respeito do assunto, sem nenhum esclarecimento quanto às supostas propriedades redentoras da pia batismal. Nada disso, meus irmãos, encontra respaldo nas lições de Jesus, que ensinava a cada um segundo suas obras, estabelecendo um princípio da responsabilidade individual. Não nos pedirão contas na espiritualidade da religião que professamos, e muito menos dos rituais a que nos submetemos. Pesará na avaliação de nossa existência apenas o conteúdo de nossas ações, considerando-se que tanto mais se exigirá quanto mais ampla a nossa noção de bem e de mal, do certo e do errado, do que devemos ou não fazer. O Espiritismo oferece uma visão muito objetiva a respeito dessas questões, a começar pela palavra salvação, que em seu sentido escatológico, de consequências finais, tradicionalmente sugere a absurda ideia de que há almas que se perdem, condenadas a irremessível sofrimento, o que contraria frontalmente os atributos divinos. Por isso, superando o abominável sectarismo que divide as religiões, Allan Kardec desfraldou como bandeira da doutrina espírita um princípio universal: fora da caridade não há salvação. A Deus não importa que religião professamos. Nosso Pai espera apenas que nos comportemos como seus filhos, reconhecendo que a fraternidade, parentesco de irmãos, impõe o dever elementar de nos ajudarmos uns aos outros, sem o que jamais estaremos salvos de desentendimentos, brigas, violências, explorações, desequilíbrios, frustrações
e muitos outros problemas que fazem a infelicidade humana. Discute-se nos círculos religiosos quais os pecados mais danosos capazes de precipitar a perdição humana. A tradição teológica chega a enumerar os pecados capitais: orgulho, avareza, luxúria, preguiça, gula, ira, inveja. Na verdade, só um pecado no sentido de transgressão, de descumprimento da vontade de Deus: a falta de amor. Ou, mais exatamente, o amor voltado para nós mesmos, na exaltação do egoísmo. Tudo mais, todos os nossos comprometimentos com o mal nascem desse pecado original, desse amor retido, desse amor fechado, que nega sua própria vocação, que é doar-se, que contraria sua gloriosa finalidade, que é estabelecer a comunhão entre os filhos de Deus. A caridade salva-nos dessa suprema contradição, ajudando-nos a libertar o amor, para que o amor nos redima. Que sejamos, meus queridos irmãos, todos batizados então pelo amor, que podemos e que iremos fazer e realizar em nossa vida e na vida de nossos irmãos. Bem, desejo a todos vocês um dia cheio de luz. A ti, alma querida, te envio um beijo na alma, deixando aqui um abração fraterno do amigo Bruno Tavares. Paz e bem, que Jesus amanheça em nossos corações. Um beijo na alma.